Fala galera, aqui quem fala o Vagabos manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. Igualizada hoje, né? O grande dia do lançamento da temporada 8. Então vou ler aqui pra vocês as notas do patch da versão 8.0. Aqui já tem as 7 skins dos passes de batalha, tá? Mas nesse vídeo eu não vou falar sobre passo de batalha, e sim sobre né, as novidades da atualização. Olha a skin de bananinha aqui, mano. <laughs> Enfim, vamos lá. Quais são as novidades? Temporada 8, passe de batalha. Nova temporada, novo passe de batalha. 100 níveis, mais de 100 novas recompensas. Já é disponível no jogo por 950. V Bugs. Aqui tem um vídeo do passe, né? Mas como eu disse, eu não vou mostrar aqui nesse vídeo, não né? Eu quero gravar outro vídeo né? especial aí do passe de batalha. a skin do Tigre né? que mostrou no teaser também. Canhão pirata, lance uma bala de canhão que cause dano a locais ou estruturas inimigos. Ou entregue uma encomenda especial ao se lançar pelos ares. Ô oh, louco, então dá para se lançar no canhão também. Além de lançar, né? dano aí nos inimigos. Enfim, novos o vulcão. O vulcão chegou no mapa. O vulcão chegou. Novos locais. Explore novos pontos de interesse que surgiram com o vulcão, como os degraus divinos e a Praia da Preguiça. Praia da Preguiça. Eu acho que isso tem a ver com as bananas, hein? Mas enfim, ó, aqui tem mais do vulcão e é lá no bosque. É lá no bosque, amoroso. Isso mesmo, ó. Ali ali tem o um bairro, ó. É lá no bosque. Então agora temos o vulcão no mapa. Olha só que top, né? Modo por tempo limitado 50/50. /50. Resumo: duas equipes de 50 jogadores lutam até o fim. Detalhes do modo: cada equipe tem um ônibus que se aproxima da ilha vindo de direções opostas. No mapa, o contorno do ônibus aliado é azul, do inimigo é vermelho. O mapa tem uma ilha pontilhada que identifica as linhas de batalha entre as duas equipes. Aumentamos o material de coleta em 25% em cima do padrão e baús e caixa e munição são gerados com mais frequência do que o normal e contém munição extra. Outro modo por tempo limitado, encontros imediatos, resumo combates corpo a corpo com espingardas e mochilas a jato. Detalhes do modo: cada jogador começa com a mochila jato no inventário, as únicas armas do jogo. Nesse modo são os vários tipos de espingardas e a tempestade se fecha mais rápido que o normal do meio para o fim do jogo. Armas e itens: canhão pirata, né? Empurre o canhão para a posição certa, mire e dispare. Ou entre no cano e se lance pelos ares. O canhão vai disparar balas de canhão ou jogadores para bem longe. Balas de canhão e jogadores podem bater em vários objetos antes de parar abruptamente. Nossa, eu nunca escutei essa palavra. Enfim, causando dano e repulsão a jogadores próximos. Causa 100 de dano a inimigos quando atinge diretamente e 50 de dano a inimigos próximos. Encontrado por todo o ambiente. Então é um canhão pirata, né? Dedicado obviamente aos piratas e direto pro cofre. Vamos ver. Itens que foram colocados no cofre. Boneco de neve furtivo, tá. Granada refrigeradora, <laughs> tá. Dois itens que, tipo, foram lançados há pouco tempo, mas que eu concordo. Tormenta X4 avião, né? Que já tinha sido comentado. Carrinho de supermercado, cart <laughs> of road, meu Deus! Três veículos no cofre! Três veículos no cofre! Então, mano, eu acertei. Eu falei o carrinho de compra, se o primeiro a se colocar no cofre, o primeiro veículo, e foi. Só que foi junto com o avião e o carrinho de golfe também. É o Cash Frode e é o carrinho de Golf. É, então só temos agora o, o Quadra Jato e o Driftboard, é isso? É, ou tem outro que eu tô esquecendo? Bom, enfim. Nossa, mano, três veículos no cofre, cê é louco. E também algumas correções de erro, mas óbvio que eu não vou falar aqui no vídeo senão vai ficar muito longo, né? Eu vou deixar o link né, das notas do patch na descrição do vídeo, você pode conferir tudo certinho, tudo com calma. Jogabilidade: Lava causa um de dano ao toque e faz com que os jogadores pulem para trás. Cuidado, então a lava lá no vulcão, né? Que é o novo local do mapa. geyseres vulcânicos impulsionam jogadores e veículos até o céu com uma lufada de ar quente. Ah, então esse vai ser aquela parada de, do mapa, tá ligado? Diferenciada. Vai ser um negócio vulcânico. Ô louco, mano, interessante. Aumentamos a duração do dev infinito de 11 para 12. Man, man, man. eles estão de zoeira com a nossa cara, né? Eles estão de zoeira, né? Foi de 10 para 11 horas, agora de 11 horas para 12 horas. Não, ninguém fica 12 horas no lobby usando o dev infinito, né? Meu amigo, a fogueira aconchegante agora fica iluminada quando está ativa e é vista através de uma mira térmica. Ao tentar colocar armadilhas de teto ou de parede, uma estrutura vai construir automaticamente as estruturas necessárias para a armadilha ser colocada. Então, agora, teto e parede você também vai construir automaticamente. Quando você colocar armadilha, antes era só chão, tá ligado? Muito interessante também. E também muitas correções de erro né, aqui na jogabilidade. Áudio: tivemos muitas mudanças no áudio. Melhoramos os passos acima e abaixo. Som de passos acima mais nítido. E sintonizamos a distância de viagem dos passos acima e abaixo para torná-los mais realistas. Melhoramos o tempo do áudio de passos quando o carregamento da simulação de jogo está lento, definimos a espacialização do som de alerta do atordoado, mas não acabado no mundo, adicionamos som estéreo para todas as armas para quem está carregando a arma, adicionamos feedback de efeitos sonoros complementares ao agachar e mirar com a arma. Melhoramos o áudio do lançador de foguete se aproximando. Agora ele toca mais um alerta quando o foguete está se aproximando de você. Adicionamos perspectiva de distância ao aviso de áudio da asa delta do inimigo. Melhoramos o feedback de áudio de dano e eliminação. Adicionamos um novo som de escudo se quebrando. Aumentamos o volume do áudio quando o um inimigo destrói estruturas e melhoramos o som do ponto fraco sendo atingido durante a coleta. E algumas correções no áudio também, né? Então, para quem gosta aí de um áudio um pouco mais nítido no game, né? Foi uma boa melhora aqui nesta temporada 8. Interface. Adicionamos a habilidade de acessar o site das notas do patch a partir da tela de notícias, muito bom isso aqui. Melhorias visuais nos nomes dos companheiros de esquadrão e nos indicadores e melhorias no marcador de mundo. Marcadores de mundo agora ficam visíveis no mundo quando colocados perto de você. Ao clicar duas vezes na tecla de atalho marcador de mundo, uma versão perigo daquele marcador é colocada. Ao colocar marcadores de mundo enquanto mira com uma arma, também serão colocadas as versões perigo. Adicionamos interface 2D aos marcadores de mundo, fazendo com que seja mais fácil visualizá-los através de objetos. E marcadores de mundo agora tem indicadores fora da tela e mostram a distância entre eles e o seu personagem. E colocar o um marcador de mundo em um item faz com que o ícone e a raridade do item sejam exibidos. Adicionamos abas de filtro para a tela de carregamento e mascotes com animação ao vestiário e adicionamos um ícone de cartas no para certos tipos de cosméticos com animação, então né, algumas mudanças na interface obviamente, a correções de eu aqui também. Por exemplo, corrigimos casos em que o um indicador de conexão ruim aparecia no começo da partida devido a carregamento lento e visibilidade das informações de construção. Se um jogador está no modo de construção e é colocado em um estado em que precisa saltar em queda livre, o objeto, o lápis e a estrutura fantasma são guardados até que o jogador possa construir de novo. Depois de pousar o projeto, o lápis e a estrutura fantasma reaparecerão automaticamente. A tela de compra do passe de batalha, pacotão de batalha, agora mostra o criador que você apoia, caso apoie alguém. Se você quiser me apoiar, eu vou ficar bem feliz, tá, manos? Enfim, corrigimos um problema que fazia com que a contagem de eliminações de equipe às vezes estivesse errada e também corrigimos um problema no qual as eliminações não contavam de maneira correta ao jogar nos parquinhos. Modo replay, né? Toda atualização tem correção de erro no modo replay, né? Padrão e também para quem joga nos dispositivos móveis. Adicionamos mais feedback visual quando botões são acionados, mudamos a visibilidade do HUD ao planar, cair em queda livre para obter mais consistência entre dispositivos móveis. E outras plataformas. Os jogadores agora podem alternar entre estar agachado e em pé nos modos de edição e de construção, e também muitas outras correções de erro. E obviamente, né, muitas mudanças no modo criativo. Muitas mudanças mesmo né, nessa temporada. E no Salve o Mundo também, meu amigo. Nos. Meu amigo! Meu amigo! No Salve o Mundo teve muita coisa. Meu Deus! Tá, mas como eu sempre falo né, nas notas do pet, meu canal é focado no Battle Royale, então eu falei aqui somente as mudanças do Battle Royale. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Deixem embaixo nos comentários a sua opinião sobre as suas primeiras impressões das novidades da temporada 8, do novo canhão, novos locais no mapa, né? Agora temos um vulcão lá no bosque lá murioso, e também dos itens colocados no cofre. Três veículos foram colocados no cofre e eu quero saber a opinião de vocês a respeito disso. Aqui em cima, né, mostra as skins do passe de batalha, mas como eu disse, né? Eu vou fazer um vídeo depois mostrando todos os itens do passe de batalha dessa temporada 8. E aqui já tem né, as duas skins que mostraram nos teasers, a banana, o tigre e outras skins também, né? Olha o Piratão, aqui, é o Piratão. Olha, olha essa é skin, mano. Você é louco. Então fica ligado aqui no canal, porque hoje ainda vai ter vários vídeos falando das novidades dessa temporada 8. Então é isso. Se você gostou do vídeo, deixa o like porque não custa nada e vai estar tá me ajudando demais. E se você quiser me apoiar na compra do passe de batalha, eu vou ficar muito feliz mesmo. Com esse apoio que você pode dar aqui pro canal. E mande esse vídeo para seus amigos também para eles que sabendo das novidades dessa temporada 8. Aquele seu amigo aí que estava muito ansioso pelo lançamento dessa nova temporada, para ele deixar aí embaixo nos comentários a opinião dele, né? as primeiras impressões sobre essas novidades aqui do patch 8.0. Então é isso, galera. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou. Se eu fui.